Bon copy là. Ladies and gentlemen, from the flight deck, on behalf of myself, your captain, the first officer, and cabin crew, I'd like to take this time to welcome you aboard our flight. We're just wrapping up some paperwork up front here and waiting to receive final numbers from the ground crew, then we'll be on our way. Flight attendants will be coming through the cabin shortly with a very important safety briefing. We do ask that you give them your full, undivided attention as they review the safety operations of this Airbus aircraft. We do appreciate your business having you aboard this flight. If there's anything we do to make your flight any more enjoyable, please don't hesitate to ask. Welcome aboard. Arm doors and cross check. Olá, é um prazer tê-los a bordo. Antes de decolar, confira nossas instruções de segurança. Para começar, antes de pousar e decolar legal, coloque seu assento na posição vertical. Deixe o celular no modo avião. Outros eletrônicos também não podem não. Se um deles entre os assentos cair, aperte esse botão e sem se preocupar, o comissário logo vem te ajudar. Coloque o cinto que é pra sua segurança. Encaixe as duas pontas, ajude a criança. Se quiser se soltar, a face externa da fivela, você tem que levantar. Meu, fique ligado, só faça isso quando o aviso estiver apagado. Sacou? Luzes de emergência pra saída eu vou guiar. Estão no piso e no teto pra você localizar. Tem duas portas na frente e outras duas atrás. E mais duas janelas sobre as asas. Encontre a mais perto e veja como é que se faz. Não olhe só pra frente, pode estar logo atrás. Oxe, em caso de evacuação, deixe seus pertences dentro do avião. Se houver uma despressurização, máscaras de oxigênio cairão do compartimento acima do seu assento. Puxe a máscara pro ar sair, coloque sobre a boca e o nariz. Depois, normalmente, pode respirar e só ajude outras pessoas quando a sua colocar. Se na água o avião pousar, use seu assento para flutuar. Retire como na demonstração e leve pra fora do avião. Bate. Em caso de emergência, temos kits de sobrevivência no avião, que estão sempre à disposição. Não esqueça que não pode fumar no banheiro, os sensores vão detectar. E por favor, no chão não pode se deitar. Nem o berço do bebê colocar. É muito importante ler o cartão aí do bolsão e siga tudo que falar a tripulação. If you need any assistance, please let us know. Agora pode relaxar, a viagem já vai começar. Uma coca, por favor, pra acompanhar. Muito obrigado por escolher a Azul. Tenham todos uma ótima viagem.
brakes set. Parking brakes set. Lowering aircraft. Ground, you may disconnect. Okay, sir, cleared to disconnect. Pin has been removed, see you at the side. Have a good flight. Holding position, waiting for the visual. Thank you, and goodbye. Porto Velho Ground, Alibaba 2409er, with Yankee request taxi for takeoff, departing straight out. Alibaba 2409er taxi, to and halt short of runway 19er, using taxiway Charlie. Contact tower on 118.55 when ready. Taxi to and hold short runway 19er using taxiway Charlie Alibaba 2409er.
Flight attendants, please prepare for takeoff. Thank you.
just reached a pre-ground support flight and in Saturday 94-2-9-2-3-3-3-4-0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 -
designated. Thank you.
flight deck, ladies and gentlemen. As you may have noticed, we have begun our initial descent down to our destination. Now would be a good time to wrap up any business you need to take care of as we prepare for our merge. If you are up, once you return to your seat, we ask that you remain seated until the aircraft arrives safely at the gate. Flight attendants, please prepare the cabin for a ride.
409er in F center. Clear through the Charlie airspace. Clear through Charlie airspace, Alibaba, 2409er. Altimeter 29er decimal 9.
2500. Retard. 5.